E nós estamos aí no mês, uh, no Abril Verde, pessoal, que é o mês de alerta para o cuidado com o trabalhador. Inclusive, agora no próximo dia 28, pessoas de todo o mundo celebram o Dia Mundial em Memória das Vítimas de Acidentes e doenças do trabalho. E a gente sabe né, que esse é um assunto sempre muito, mas muito preocupante mesmo. Wesley tem 23 anos, mas já carrega na bagagem dois acidentes de trabalho. Na primeira vez, em uma mecânica, ele queimou o braço tentando consertar um carro. E na segunda ocasião, quando trabalhava em uma pizzaria, teve a ponta do dedo cortada. Eu estava ralando o queijo no, no, no momento, aí eu. É, Viu um negócio inadequado dentro da máquina, veio ter desligado ela, coloquei o dedo dentro da máquina e a lâmina cortou a minha ponta do meu dedo. Por conta disso, o jovem precisou ficar afastado do trabalho cerca de um mês e meio. E depois do susto, ele diz que ficou mais cuidadoso. Então é prestar atenção, ter mais foco, cuidado, porque não tem como evitar. A gente está sujeito a qualquer tipo de coisa, mas a gente pode evitar muitas coisas por pequenos detalhes, a gente pode evitar bastante. Acidentes deste tipo em empresas e fábricas acontecem a todo momento inclusive na região oeste e noroeste do estado um balanço do ministério público do trabalho mostra essa realidade em números segundo o um estudo de 2012 a 2017 presidente prudente registrou 5.592 acidentes de trabalho em araçatuba foram mais de 8.400 casos e neste mesmo período são josé do rio preto foi a cidade da região que teve o maior número Quase 26 mil acidentes. Em Araçatuba, no Noroeste Paulista, o que chama a atenção é que entre 2012 e 2017, pelo menos uma morte de acidente de trabalho foi registrada a cada 14 horas. Além disso, neste mesmo período, foram mais de 3.500 mortes acidentárias notificadas. Sabendo da importância de se falar cada vez mais sobre o assunto, o mês de abril tem uma data instituída como dia mundial em memória das vítimas de acidentes e doenças do trabalho. No dia 28, as pessoas param para conscientizar a população sobre os riscos desses acidentes, mas é preciso um empenho constante para reduzir os casos. Por isso a importância de contratar um profissional de segurança do trabalho. Primeiramente a gente trabalha com medidas de proteção coletiva, visando inicial. Eliminar os riscos, né? que é a probabilidade de acontecer um acidente, de desenvolver uma doença. Então, se a gente consegue eliminar, ótimo. 100% aí é bacana. Porém, quando não consegue eliminar, a gente parte para as outras medidas. Aí entre os EPIs, que são os equipamentos, para minimizar a exposição daquele trabalhador aos riscos. Né? O Adriano é professor nesta instituição de ensino que capacita pessoas nesta área. E aqui, além da teoria, os alunos lidam constantemente com a prática. É onde o aluno ele vai desenvolver. Né? todo esse conteúdo que é abordado durante esses dois anos de curso então ele vai visar o que é um projeto onde vai colocar em prática o que ele aprendeu é, incluindo a sociedade né? o meio de trabalho e todo o assunto que foi tratado nesses dois anos para eles o dever nesta profissão é grande ele vai ter que fazer o treinamento da CIPA para poder estar tá proibindo assim, é, não deixando acontecer os acidentes as pessoas elas são ela tem muito autoconfiança então elas acham que nunca vai acontecer com elas isso é um erro né isso é um erro um grande erro